Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Rio Control. É sempre um prazer estar trazendo algum conteúdo para vocês. Antes da gente prosseguir nesse vídeo, eu já vou te pedir para se inscrever no nosso canal aqui embaixo, em algum lugar. Tem um sininho onde eu já vou te pedir para clicar nesse sininho para você ser notificado toda vez que tiver vídeo novo, tiver alguma novidade aqui no nosso canal, você será notificado. Também já deixa o seu like, deixa o seu curtir, porque isso é o que serve de termômetro para a gente saber se o nosso conteúdo ele está chegando a você, se isso está sendo legal, se está sendo um trabalho que está valendo a pena. Dito isso, deixa eu me apresentar, eu sou Anderson Hermógenes, sou da parte comercial aqui da empresa, trabalho no setor de vendas e hoje, em homenagem ao mês de fevereiro, onde nós faremos a campanha da marca VEG, em especial, nós estaremos falando hoje sobre o inversor CFW10, tudo bem? Hoje nós estaremos ensinando como você vai parametrizar para diminuir ou aumentar o tempo da frenagem. Mas antes, para que todos nós possamos partir do mesmo ponto, é importante, caso você não tenha tido nenhum contato com o inversor de frequência, deixa eu te explicar a grosso modo, de maneira bem básica, tá bom? Eu vou resumir aqui o que é um inversor e o que ele faz. O inversor é basicamente uma ferramenta que te permite controlar a velocidade da rotação do motor, controlar, alterar a frequência com que o motor trabalha. Através disso você consegue aumentar a velocidade com que ele vai na potência máxima, ou então diminuir, que é o que no caso que a gente vai falar aqui nesse vídeo hoje, a gente consegue também diminuir o tempo de frenagem. E o que é que o motor ganha com isso? Ele ganha vida útil, porque dessa maneira, com esse nosso amigo aqui, você para com aquele negócio de o motor está em completa inércia, eu ligo, o motor dá uma porrada, vai no máximo de RPM e estabiliza. Ou então na hora de parar, o motor ele está em movimento, ele está em frequência, ele está funcionando, ele está rotacionando e do nada ele é desenergizado e ele para numa pancada só também. Com tudo isso, com o inversor de frequência, a gente elimina esses cenários. E aí o que, que você passa a ter? Você passa a ter uma aceleração mais progressiva, mais contida, e você também passa a ter uma frenagem também mais contida. Além de, não é só isso pessoal, são muitos outras funções que o inversor faz. Além disso, você também consegue controlar a velocidade de aceleração do motor, você consegue controlar a frequência em que esse motor está rotacionando. Bom, dito isso, agora você já sabe o que é basicamente um inversor. Dito isso, vou te explicar, aqui nós trabalhamos com, vou te mostrar, tá? Aqui nós estamos trabalhando com CFW e aqui eu vou te ensinar como parametrizar para aumentar ou diminuir o tempo de frenagem, tudo bem? O motor ele está rotacionando, como que eu diminuo ou aumento o tempo de rotação? Como que eu diminuo ou aumento o tempo de frenagem para o motor não estar rotacionando e parado nada? Vou explicar aqui para vocês. Bom, vamos lá pessoal, voltando aqui, agora vocês estão numa outra perspectiva da câmera, olhando exatamente como se estivessem manuseando o CFW10 Clean Easy Drive da VEG. Vamos lá pessoal, como que eu vou parametrizar o parâmetro de frenagem para parar a rotação do motor? Simples pessoal, primeiro vocês vão aqui nessas setinhas de navegação. Vocês estão vendo aqui que tem parâmetro e valor, obviamente em inglês. Quando tiver em parâmetro, a gente navega pelo menu de funções do inversor. No menu de navegação, a gente vai até o parâmetro 300. Reparem que se a gente apertar mais rápido, o navegador ele gira mais rápido. 295, 297, 300. Ótimo, já está no parâmetro que eu quero. Eu aperto o P novamente. Vocês vão ver que o LED vermelho saiu de parâmetro e se tornou um LED verde em valor. É nessa hora que eu vou oscilar aqui no valor que eu quero de frenagem da minha rotação, ou para cima ou para baixo. Lembrando, aqui a unidade de medida que eu vou usar, pessoal, é segundos, ok? Então eu coloco ou para cima ou para baixo e estabeleço em quanto tempo que eu quero o padrão de frenagem. Configurei. Aqui eu não vou fazer nada porque eu não estou com nenhum motor rotacionado ligado no inversor. Configurei, vamos supor que eu tivesse colocado 5 segundos, vou apertar o P e está configurado, tudo bem pessoal? É apenas isso, não tem mistério, vocês acabaram de aprender como parametrizar o tempo de frenagem de um motor através do CFW10
Easy Drive Clean. Tudo bem, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Caso vocês tenham alguma dúvida, comentem aqui embaixo que a gente vai ter prazer em responder e sanar a tua dúvida. Vale lembrar que esse mês de fevereiro é o mês da VEG, onde parte do nosso comercial vai estar voltado para as questões VEGs. Por isso que nós estamos, inclusive, gravando um conteúdo da VEG. Tudo bem? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo e até o próximo vídeo.